Boa noite, aluno! Seja bem-vindo à nossa aula ao vivo. Hoje nós vamos falar de um tema que vem caindo com muita recorrência nos exames de vestibulares militares, que é a intertextualidade. Vamos entender o que é intertextualidade vamos ver vários exemplos. Nós vamos fazer uma aula bem corrida, bem rápida, porque é um tema que tem muita abrangência, tem muita coisa para a gente falar e o material está aí para você acompanhar. Vem comigo! O que é intertextualidade? Primeiro a gente vai conceituar. Intertextualidade ocorre quando em um texto está inserido outro texto, que a gente vai chamar de intertexto. Então tem um texto aqui, você insere outro texto aqui dentro intertexto, ou seja, um texto dentro do outro, anteriormente já produzido, que faz parte da memória social de uma coletividade ou da memória discursiva. Qual é a diferença de memória social para memória discursiva? A memória social é aquela que você aprende na sociedade. Você ouviu falar e você reproduz aquilo. Você conhece aquela história, você pode nunca ter lido, mas você conhece aquela história porque alguém um dia falou pra você e te contou. Isso faz parte da memória social. Memória discursiva é aquilo que você leu. Eu li esse livro, li esse aqui que citou aquele. E aí eu sei disso, sei que esse texto citou o outro, porque eu li o outro texto, tá? Quem é. Conceituou intertextualidade dessa forma que, para mim, é, é o melhor conceito, foi Engedor Cor, que é uma professora da Unicamp. Bom, existem vários tipos de intertextualidade. Vamos falar da intertextualidade implícita, aquela que a pessoa não quer dizer que é intertextual, mas que faz você ir buscar aonde eu já vi isso, aonde eu já li isso em algum lugar. Ela é implícita porque ela quer que você deduza. Então, por exemplo, vou trabalhar com imagem para você entender. Olha essa imagem. O que, que ela parece? Ela não parece a bandeira do Brasil? Olha só. Lindo, né? Então, essa imagem é uma fotografia tirada do alto. E o fotógrafo foi muito feliz. Claro que rolou um Photoshopzinho para amarelar mais a areia da praia, azular mais a onda. Né? Provavelmente o verde não, mas que essa fotografia do alto parece a bandeira brasileira. Ou seja, foi uma intertextualidade implícita, porque a bandeira do Brasil está implícita aqui. Aí você vai dizer, professor, desculpa, mas intertextualidade não diz respeito a texto? Então, imagem é texto. Porque você fez uma leitura desta imagem. Tudo que você faz, uma leitura, é um texto. Até a fisionomia de alguém pode ser um texto, porque a partir do seu olhar. Você vai deduzir coisas, você vai pensar coisas e vai produzir um texto mental a partir daquilo que você está vendo. No que nós olhamos para essa imagem, você produziu um texto mental relacionando com a bandeira do Brasil, você fez um texto. E ela está implícita porque não houve aquela citação dizendo: olha, é, eu tirei essa fotografia com a finalidade dela aparecer a bandeira do Brasil. Não foi desse jeito. Bom. Então estamos aqui ah, também uma outra intertextualidade implícita que se você não conhecer o texto-fonte você não reconhece. Existe a canção do Exílio do Gonçalves Dias, né? Minha terra tem palmeiras onde canto sabiá. Aí vem aqui na segunda estrofe: nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Isso foi escrito no romantismo. Ora, o hino nacional brasileiro usa trechos da canção do Exílio no meio da letra. Do que a terra mais garrida, teus risonhos, lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Apenas acrescentou-se aqui o no teu seio para fazer métrica, não é? Mas o nossos bosques têm mais vida e nossa vida no teu seio, mais amores. Esse trecho foi tirado da canção do exílio. Com que finalidade? Homenagear. Porque. É, os autores do hino, Osório Duque Estrada e Francisco Manuel da Silva, eles quiseram homenagear o, o, o Gonçalves Dias. E por quê? A poesia do Gonçalves Dias era uma poesia ufanista, era uma poesia que homenageava o Brasil só vendo as suas qualidades. E o hino nacional o que faz? Apenas olha as qualidades do Brasil também tem um, um caráter ufanista. Então esse caráter ufanista eles quiseram homenagear o Gonçalves Dias que falou da terra desse jeito, tá? Então foi isso é uma intertextualidade implícita por quê? Porque ele não disse assim conforme disse Gonçalves Dias, tá? Continuando aqui o intertexto alheio então é introduzido no próprio texto sem qualquer menção explícita da fonte com os possíveis objetivos. Ou seja, ele colocou aquele trecho da canção do Exílio no hino, não citou a fonte, não citou o autor, tá? Mas isso tem finalidades distintas. Por que, que se faz isso? Para colocá-lo em questão, eu vou questionar alguma coisa que se disse, então eu trago aquilo para o meu texto para discutir aquele assunto. Eu posso usar um trecho de algum texto para ridicularizar. Aquele texto para fazer chacota, piada, eu posso usar para argumentar em sentido contrário daquilo que um determinado autor falou em seu texto, e posso usar para comemorá-lo. No caso do Hino Nacional, a ideia foi comemorar é, o Gonçalves Dias, né? É, mostrando que nós tivemos grandes poetas aqui no Brasil, além de ser uma terra maravilhosa. Aqui vou mostrar para vocês um outro caso de intertextualidade da Heloísa Seixas. É, e O nome do texto é Raízes e ela começa assim: Diante da minha janela havia uma pedra. Não, não vou fazer imitação de poesia. Nada tem de poética a história que vou contar. A pedra de que falo é, na verdade, uma imensa pedreira de topo liso, coberto em alguns pontos, e aí vai. Aí ela começa a narrar. O fato que ela está na janela dela, vendo aquela pedra e lembrando da infância dela. Observa como é que ela começa esse texto. Diante da minha janela havia uma pedra. Não. Não vou fazer imitação de poesia. Por que, que ela disse isso? Porque existe uma poesia na, da literatura é, brasileira, do Carlos Drummond de Andrade, que diz tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Então, ela começa homenageando Drummond, dizendo que diante da minha janela havia uma pedra. Ela está fazendo uma menção, uma alusão ao texto do Drummond. Tanto é verdade que ela aqui confirma, não, é como se você estivesse dizendo assim, ué, vai imitar a poesia do Drummond? E ela te responde, não, não vou fazer imitação de poesia. Isso aqui é uma resposta, é uma conversa com o leitor, chamado interlocução. Em que o, o autor conversa com o leitor, como se você tivesse questionado a ela: Ué, vai imitar o Drummond? Aí ela responde para você: Não, eu não vou fazer imitação de poesia. Nada tem de poética a história que eu vou contar. Tá? E aí ela fala dessa pedra. Ora, é, vamos para uma questão de um concurso que caiu exatamente sobre essa intertextualidade. Tem lá o trecho: Diante da minha janela vi uma pedra. Não, não vou fazer imitação de poesia. O comentário da segunda oração. Não, não vou fazer imitação de poesia. Se justifica por quê? Por que, que ela é, fez esse comentário depois da primeira frase? Porque é um poema da nossa literatura com um verso semelhante à primeira oração? Porque toda poesia se volta para elementos da natureza? Eu, eu não gosto de nenhuma resposta que tenha palavras totalizadoras. Toda, nunca, nada, sempre. Os poemas são compostos a partir de coisas aparentemente insignificantes? Claro que não. Para um texto de um jornal, a composição de um poema seria inadequada? Seria, isso é verdade. Mas foi por isso que ela disse: não, não vou fazer imitação de poesia, porque esse texto saiu no Jornal do Brasil. Mas não foi por isso que ela usou. A autora do texto se declara incapaz de fazer um poema autêntico? Também não. Qual é a resposta mais adequada? A resposta intertextual. Quando ela fala não vou fazer imitação de poesia, é porque é um poema da nossa literatura com um verso semelhante que é o poema do Carlos Drummond de Andrade. Vamos falar de diversos gêneros que fazem intertexto implícito. Você está vendo que o intertexto implícito ele é muito comum, tá? E existem vários gêneros textuais que fazem essa, essa intertextualidade implícita. O primeiro é a paráfrase e a paródia. Né, e parábolas. Então, olha só, o que, que são paráfrases? Paráfrase é você dizer a mesma coisa com outras palavras. Tá? Você está parafraseando, fazendo frases paralelas, frases que significam a mesma coisa. A parábola é quando você conta uma história para, a partir dessa história, você inferir uma mensagem que essa história está te dando. Existem parábolas lindas, por exemplo, na Bíblia, né? A parábola do filho pródigo, a parábola da ovelha perdida, tá? São, são parábolas que vão te contar uma história para você deduzir aquilo que se aplica à sua vida. E as paródias, que são o intertexto da subversão. Por que da subversão? Porque quando você faz uma paródia, você pega o texto fonte, subverte, desconstrói, subverte, coloca crítica, ironia, humor. Né? Havia um programa que fazia isso, que era o Cacete Planeta, e agora vários programas de humor trabalham com paródia. Ou paródia de texto, ou paródia de música. Normalmente as paródias são de música. Ele pega a música e, e, e faz algumas modificações na letra, sempre com a intenção de criticar, ironizar ou é, colocar humor, né? fazer você rir. Nestes casos, o produtor do texto espera que o leitor ou ouvinte reconheça a presença do intertexto, pela ativação do texto-fonte em sua memória discursiva. Sem isso, a construção de sentido estará prejudicada. Claro, se você lê uma paráfrase, mas você não conhece o texto-fonte, a interpretação vai ficar prejudicada. Se você lê uma parábola e não consegue. Saber o qual é o texto-fonte, o que, que ele quis dizer com aquilo, também a interpretação fica prejudicada e a paródia nem se fala. Você só vai rir daquela paródia se você perceber qual é o intertexto. Eu coloquei um exemplo aqui de uma música muito bonita do Chico Buarque de Holanda, Mulheres de Atenas. Se você não conhecer o texto-fonte, essa música vai ser apenas melodiosa para os seus ouvidos apenas isso porque ela é linda. Então, mas se você conhecer o texto fonte, essa música tem outro significado. Olha só, mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas. Isso é uma ironia. Ele está dizendo para as mulheres atuais para mirarem-se no exemplo das mulheres de Atenas. Ou seja, faça o que elas faziam e você vai ver o que, é que vai te acontecer. Você vai ser desvalorizada. Então ele diz: mirem-se no exemplo daquelas mulheres de Atenas, sofrem para os seus maridos poder e força de Atenas. Quando eles embarcam, Soldados, ou seja, porque são soldados, elas tecem longos bordados, mil quarentenas. E quando eles voltam sedentos, querem arrancar violentos carícias plenas, obscenas. Quando eles embarcam, soldados, elas tecem longos bordados, mil quarentenas. O que isso quer dizer? Ora, se você não conhecer o texto-fonte, você vai, vai cantar a música, mas não vai entender o que são mil quarentenas, por que, que elas tecem longos, bordados e por que, que quando eles voltam, eles voltam desta maneira. Porque existe um, um, um texto-fonte, né? Que conta a história de Penélope e Ulisses. Que você tem as, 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 os dois livros foram atribuídos a Homero. Atribuídos porque ele não assinou, então acha que é dele pelo estilo. Que é Ilíada e Odisseia. A ida é a ida para a conquista é, é, de Troia e a volta para Atenas, né, é a Odisseia. Então Ulisses ele vai, que ele é o, é o principal guerreiro, ele é soldado, mas ele é o capitão. Ele vai junto e volta e isso leva muitos anos, muitos anos. Ou seja, a Penélope era a mulher do Ulisses e como isso levou muitos anos, as pessoas diziam para Penélope: olha, teu marido morreu. É, é melhor você se casar novamente porque mulher não pode ficar sozinha, tem que ter um homem para sustentar. Aí ela falou assim: então tá bom, eu vou fazer uma tapeçaria, vou bordar uma tapeçaria, um tapete enorme. Quando eu terminar esse bordado, eu caso. Porque ela tinha certeza no coração dela que o Ulisses estava vivo. Então ela bordava de dia e desmanchava à noite. Isso durou mil quarentenas até o Ulisses voltar. Claro que ela já estava velha e ele também. Penélope, mulher de Ulisses, bordava de dia e de desmanchava à noite. Esperou durante mil quarentenas pelo marido para se casar com ele. Isso é a epopeia Odisseia de Homero, tá? Então, se você não souber isso, a, a ideia do... Olha só, olha agora, você sabe isso, que foi Penélope que bordava para esperar o marido. Olha só, quando eles embarcam, porque são soldados, elas tecem longos bordados, né? Mil quarentenas. E quando eles voltam, querem arrancar violentos. Carícias plenas. Então, essa é a história de Penélope e Ulisses, cantada por Chico Buarque de Holanda, numa intertextualidade implícita. Porque se você não conhecer o texto-fonte, o sentido fica prejudicado. Não é que você não vai entender, você vai entender mais ou menos. O sentido real vai ficar prejudicado. Agora vamos falar da paráfrase. A paráfrase aqui tem uma paráfrase interessantíssima do Melor Fernandes. Vocês conhecem esse dito popular? Santo de casa não faz milagre. Olha o que o Melor Fernandes fez. Ele fez isso com vários ditos populares. Criatura canonizada que vive em nosso próprio lar não é capaz de produzir feito extraordinário que vá contra as leis da natureza. Olha que legal. Criatura canonizada é o santo. Santo é aquela criatura que a igreja canoniza. Que vive em nosso próprio lar, de casa. Não é capaz de produzir, não faz. Feito extraordinário que vá contra as leis da natureza. Milagre. Então, ele definiu cada uma e fez uma paráfrase. Disse a mesma coisa com outras palavras. Agora eu vou colocar para vocês uma parábola, eu não coloquei uma parábola bíblica, porque elas são muito mais difíceis, eu coloquei uma parábola interessantíssima, nós vamos ler, que eu vou mostrar para vocês o que, que é isotopia. Isotopia é o seguinte, pelo ISO você já viu que em química você tem isso, que são dois lugares iguais, topo, lugar, ISO, igualdade, são dois lugares paralelos. Tá? Então você vai ler esse texto na isotopia do conto infantil ou seja dentro da, da, da perspectiva do conto infantil como se você realmente estivesse lendo um, um conto para criança diz assim era uma vez olha só olha como é que o era uma vez já te reporta para o conto de fadas né era uma vez então esse aqui já aí com a entrada do era uma vez você cai direto na isotopia do, do conto infantil. E aí, vai embora na leitura do conto infantil. Era uma vez um lugar dominado por um dragão. Pronto, o dragão já é um elemento também fantasioso. O dragão era mau, o dragão era aterrorizador, o dragão comia gente. Todos os dias, um número determinado de pessoas. O dragão estabelecia a cota mensal e era atirado dentro da caverna do dragão, que devorava as pessoas depois de assalas com labaredas das suas ventas. E o dragão não controlava apenas a sua dieta, controlava toda a vida do lugar, com a sua presença ameaçadora e suas ordens. O lugar não ia para frente por causa do dragão. Não progredia porque o dragão não deixava, não dava de comer a sua população porque tinha de dar sua população para comer ao dragão. Aquilo não podia continuar assim. Precisavam de alguém para enfrentar o dragão, para matá-lo, fazê-lo fugir, e encontraram alguém. Um cavaleiro destemido, acostumado a grandes lutas, e começavam a preparar, começaram a preparar o cavaleiro para enfrentar o dragão. Não foi um processo rápido, levou anos. O cavaleiro não teve que ser convencido da maldade do dragão, ele mesmo tivera companheiros devorados pelo dragão. Odiava o dragão. Todo mundo concordava que o dragão tinha que cair para que o lugar se erguesse. O importante era saber como derrotar o dragão e só entrar na caverna quando o cavaleiro eleito pelo lugar para livrá-los do dragão estivesse pronto. Foi um treinamento extenso e meticuloso, tudo foi previsto. Assim que percebesse que o cavaleiro não era apenas outro prato, o dragão reagiria com ameaças e insultos pessoais pesados. O cavaleiro foi preparado para responder à altura, entraria na caverna com o discurso pronto. O dragão lançaria fogo pelas ventas? O cavaleiro iria equipado para reagir ao fogo. O dragão usaria o seu rabo serrilhado para tentar cortar o cavaleiro ao meio. O cavaleiro treinou muito a manobra evita rabo. O dragão tentaria esmagar o cavaleiro com uma das suas grandes patas ou trespassá-lo com uma das suas grandes unhas. O cavaleiro, como se esquivar das patas e das unhas? O cavaleiro estava pronto para entrar na caverna e enfrentar o dragão. Entrou. E foi aquele silêncio. Do lado de fora da caverna. Toda a população na expectativa dos sonhos da luta, dos sinais de que o Cavaleiro e o Dragão combatiam até a morte e nada. Silêncio. Horas, dias, meses de silêncio. Finalmente se atreveram a espiar para dentro da caverna e viram o Cavaleiro e o Dragão lado a lado batendo o maior papo. Sabe que ele é até simpático? Disse o Cavaleiro quando lhe cobraram. Tinham preparado o cavaleiro para todas as eventualidades, menos a de o dragão gostar dele. Isso é um conto infantil, porque nós lemos esse conto pela isotopia do conto infantil por causa do era uma vez que nos despertou para isso. Porém, isso é uma parábola. E uma parábola ela, ela diz uma coisa querendo dizer outra. Olha só, o dragão é o partido da situação, é o partido da direita. O cavaleiro é o Lula e a caverna é o Planalto, é o governo. Observa. Agora nós vamos ler o mesmo texto, mas com a isotopia da política. E agora eu colori a isotopia da política de azul. Para você ver como é que. Agora nós não vamos olhar para o era uma vez. E vamos pensar em política. Como foi que o Lula entrou no poder? Havia. A ditadura militar depois a situação que foi né com os, os governos é, não militares mas era o governo da direita e o Lula entrou para derrubar esse governo de direita olha só dominado eu não vou ler o texto de novo porque nós já lemos a palavra dominado já mostra que o Brasil estava dominado por um dragão ou seja pela direita pela situação era mal aqui ó é, estabelecia a cota mensal, olha que tremendo, controlava a vida do lugar, presença ameaçadora, suas ordens, o lugar não ia para frente, não progredia porque o dragão que representa né, o, o governo não deixava, não dava de comer a sua população, aquilo não, porque tinha que dar de alimento ao dragão, ou seja, tinha que manter o governo, Aquilo não podia continuar assim. Alguém para enfrentar né, o, o, o governo, a situação, encontraram alguém um cavaleiro destemido, a acostumado a grandes lutas. Olha, né? O partido que ele representa, né, essas grandes lutas desde a ditadura, começaram a preparar o cavaleiro para enfrentar o Dagão, né, porque ele ficou um tempão sendo preparado. Levou anos. Ele mesmo tivera companheiros, olha a palavra companheiros aqui, própria do PT, tivera companheiros devorados pelo dragão, né? Pela situação, que foi a época da ditadura. Odiava, né, esse governo da situação. Todo mundo concordava, né, que o dragão tinha que cair, que aquele governo tinha que cair para que o lugar se erguesse. É, era importante ele saber como derrotar esse governo. Ele entrou, então, quando o cavaleiro eleito pelo lugar, olha só, ele foi eleito pelo povo para livrar o povo né, do governo. E quando ele estivesse pronto, ele entraria, porque ele tentou uma vez, não conseguiu, da segunda ele conseguiu. Foi um treinamento extenso e meticuloso, ele foi muito treinado para isso. Ele, é, o dragão reagiria com ameaças e insultos pesados, isso foi feito nos debates políticos. E aqui no final, o Cavaleiro estava pronto para entrar na caverna e enfrentar o dragão. Ele estava pronto para enfrentar aquela situação. Entrou, toda a população ficou na expectativa. Quando o Lula entrou, a população inteira ficou na expectativa de que as coisas iam mudar, que o partido de esquerda estaria entrando para comandar o governo. Horas, dias, meses de silêncio. Era uma coisa que todo mundo, quando perguntava ao Lula alguma coisa, ele, ele silenciava: dizia, não sei, não, não via, não sabia desse caso. Silêncio, a equipe de o dragão. Aí, quando as pessoas foram ver, o dragão estava lado a lado batendo o maior papo. Foi o que aconteceu. Ele entrou, acabou batendo papo com o partido anterior e tinham preparado o cavaleiro para tudo menos para essa é, esse bipartidarismo. Né, que, que acaba se fazendo na política. Então você perceba que isso aqui é uma parábola. Ele conta uma história, mas há uma outra isotopia. Toda parábola tem duas isotopias. A isotopia da, pro, da própria. É, do próprio conto que ele vai fazer e aquilo que está por trás mas você veja que nem tão por trás assim é que quando a gente lê esse texto de primeira por causa do era uma vez a tua cabeça vai toda para o conto infantil vai toda para a utopia infantil quando você percebe que ele tem uma outra intenção aí é que você vai ver que estava tudo escrito ali você que não viu tá isso é uma parábola há um caso especial né, de, de intertextualidade, que é o plágio. É, o plágio, ao contrário da parábola, da paródia, né, é, ele, é, o produtor do texto na paródia e na parábola e, e na paráfrase, ele espera que você reconheça o texto-fonte para poder entender o que ele escreveu. Há uma necessidade do reconhecimento do texto-fonte. No plágio não, o produtor do texto, ele, ele espera que o interlocutor não tenha gravado na memória ou não conheça o texto fonte que ele plagiou. Por isso o nome plágio, isso é uma coisa extremamente negativa, tá? O plágio hoje em dia acontece muito por causa dos textos de internet. A pessoa pega o texto da internet, espera que o outro não, não conheça e vai plagiar, vai, vai colocar a sua assinatura como se fosse dele, tá? Esse é um caso especial. Agora a gente vai olhar um outro texto também da, da, da mesma... Autora lá daquele da Pedra, Heloísa Seixas, escrevia muito para o Jornal do Brasil. Chama-se Tartarugas Geron. As tartarugas Geron, assim que mergulhavam no mar, nadam, assim que mergulham no mar, nadam incansavelmente em direção à Nova Zelândia, atravessando as águas do mar da Tasmânia por anos a fio. Levam praticamente a vida toda nessa travessia apenas para um dia voltar. Então descrevem uma longa curva e atravessam de volta o oceano, rumo à mesma praia da ilha de Heron, onde nasceram. Ali já adultas vão pôr seus ovos na areia, para que o ciclo da vida recomece. Soube de tudo isso ao assistir um documentário na televisão, e fiquei pensando, as tartarugas de Heron se parecem um pouco conosco. Elas, como nós, atravessam o longo arco da vida, tão atribulada, tão cheia de batalhas, e no fim das contas vão parar no mesmo lugar. São navegantes sem sentido, mas que continuam sempre e sempre nadando rumo ao seu destino. Nadam com grande afinco, empregando nas braças toda a sua energia, anos após ano, sem saber bem por que o fazem. Talvez sem sequer pensar no sentido dessa trajetória, mas vão em frente, navegam como nós, porque é preciso. Olha que coisa interessante, né? Ele, ele ele tá falando do arco da vida, tá fazendo uma comparação, né? Uma analogia da vida da tartaruga com a nossa vida, de que elas nascem naquela praia de Heron, e meio à tribulação das aves que vêm para comê-las, e meio ao mar que se joga, ou se ela não conseguir alcançar o mar, ela morre por causa do sol. Então naquela tribulação toda, quando ela consegue alcançar o mar, ela sai nadando, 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 nadando sem nem pensar o que ela tá fazendo. Ela nada, nada nada. Aí ela vai lá para Nova Zelândia, em direção à Nova Zelândia. Quando ela chega lá, ela contorna a Nova Zelândia e volta para a Praia de Heron, naquela ilha onde ela nasceu. E ali ela põe os ovos, coisa maravilhosa, né? E aí as tartaruguinhas nascem e vão para o mar e fazem a mesma coisa. Anos a fio fazendo isso, porque elas duram muito, né? 200 anos, imagina, 200 anos nadando naquela mesma direção. E ela diz que nós fazemos a mesma coisa, a gente vai andando, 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 para acabar voltar para o mesmo lugar. E aí navegam. Porque é preciso. Olha essa questão. Fernando Pessoa, grande poeta português, disse em um de seus poemas que navegar é preciso, mas viver não é preciso. Esse preciso aqui não é de necessidade, tá? É de precisão. Navegar é preciso, tem precisão e viver não é preciso. Bom, isso é uma conjectura. Porque também a gente pode pensar que é, eu preciso navegar e viver não era preciso. Eles precisavam navegar e descobrir novos, novos países, novos territórios. As últimas palavras do texto, né, desse texto aqui que nós lemos, ó, mas vão em frente, navegam como nós, porque é preciso. Nas últimas palavras do texto, demonstram que a autora do texto plagiou o poeta? Mostram que Fernando Pessoa conhecia a vida das tartarugas? Ela não fez um plágio, ela fez um intertexto. Mas não para copiar o Fernando Pessoa. Indicam a presença de um texto em outro, que é uma intertextualidade, né? Navegar é preciso, viver não é preciso? Sim. Documentam uma paródia das palavras do poeta? Ela não está parodiando, não está fazendo graça humor ou crítica. Ironizam as belas palavras do poeta? Ela não está ironizando, ela está fazendo uma comparação, uma analogia com as palavras do Fernando Pessoa. Portanto, resposta à letra C. Tá? A gente vai dar uma parada para tomar uma água. E daqui a pouco a gente está de volta. Voltamos, já vamos começar a ler um texto. Esse texto diz assim: é óbvio que as favelas enfeiam a cidade, é obrigação do poder público fazer valer as leis. Deixar as favelas onde estão apenas mostra o quão desprestigiados estão os órgãos responsáveis por fazer valer as leis contra as ocupações irregulares. No século XIX, Paris era uma cidade doente antes da remoção das favelas e da abertura dos grandes boulevards. Favela não é lugar para seres humanos, mas muitas pessoas preferem que seus empregados morem nos morros próximos para não ter que pagar o seu transporte. E, inconscientemente, perpetua o um modelo Casa Grande Senzala. É imperativo desenvolver parcerias com a iniciativa privada, incentivando construções populares com prazos de pagamento de 120 meses. Ao mesmo tempo, o Estado modernizaria o atual modelo de transporte público, ou seja, soluções existem. É preciso começar logo. Esse texto é um pouco mais antigo, hoje a gente vê que essas coisas já, já estão começando a acontecer. Então, quando ele diz assim, e inconscientemente perpetuam o um modelo Casa Grande e Senzala, isso é uma intertextualidade com um livro do Gilberto Freire chamado Casa Grande e Senzala, em que ele faz um tratado antropológico de um livro né, com esse nome, Casa Grande e Senzala, ele faz um tratado antropológico do que foi no Brasil o modelo da escravidão. Então, quando o autor diz que quando você mantém as pessoas pobres morando nos morros, próximos aos seus trabalhos, para que eles não gastem dinheiro com transporte, ele está dizendo que está perpetuando o modelo casa grande senzala, porque eles, os escravos moravam na senzala, que ficava próxima à casa grande, para facilitar a chegada deles até a casa, né, a pé, claro, na época. Mas ficava ali perto, eles não tinham moradias fora das fazendas, eles moravam dentro da fazenda para que ficasse mais fácil chegar até o trabalho. Então a gente vai fazer uma questão. Inconscientemente perpetua o modelo Casa Grande Senzala. Temos aqui um exemplo de alusão, citação, paráfrase, paródia ou plágio. Bom, ele está fazendo uma menção, uma alusão ao livro do Gilberto Freire implícita, porque ele não falou do Gilberto Freire. Tá? Não é uma citação, porque senão ele diria o modelo Casagrande Senzala, como Gilberto Freire né, descreveu em seu livro. É, não é uma paráfrase porque ele não está usando outras palavras para dizer a mesma coisa que falou Gilberto Freire. Não é uma paródia, porque ele não está é, fazendo uma crítica bem humorada, que é o que a paródia é, e também não é plágio porque ele não está copiando. O Gilberto Freire, ele apenas citou o modelo que o Gilberto Freire colocou no seu livro, sem citar o Gilberto Freire. Então a resposta dessa questão seria alusão. Agora a gente vai mudar de intertextualidade. Né? Até agora a gente está falando da intertextualidade implícita. Agora a gente vai falar da intertextualidade explícita, daquela que aparece mesmo com o texto Ford. No próprio texto é feita uma menção à fonte do intertexto. Isto é, quando um outro fragmento é citado e é atribuído a outro enunciador. É o caso das citações, das referências, das menções, dos resumos, das resenhas, das traduções. Quando eu comecei esses slides, eu coloquei o texto né, de é, definição de conceituação de intertextualidade coloquei segundo o Inguedor velá É um caso de citação. Então. Eu vou dar a vocês um exemplo de intertextualidade explícita no texto e implícita no título, tá? Então, no texto ela aparece explícita e no título ela aparece implícita. Olha só que interessante. Saiu na Folha de São Paulo. Com que corpo eu vou? Por que que isso aqui é uma intertextualidade implícita? Porque existe uma letra de música chamada Com que roupa eu vou? Ao samba que você me convidou, com que roupa eu vou? É um samba antigo. Então, com que corpo eu vou? É uma intertextualidade implícita com o samba do Noel Rosa. Com que roupa eu vou, tá? E aí, aqui só que ela faz a intertextualidade explícita, porque ela cita né, a Maria Rita Kel: O cuidado de si volta-se para a produção da aparência, segundo a crença. Olha só, ela aqui está dizendo: segundo a crença. Já muito difundida, de que qual é a crença? A qualidade do invólucro muscular, a textura da pele e a cor dos cabelos revelam o grau de sucesso de seus proprietários. Então, quando ela diz, segundo a crença, ela está aqui citando a fala popular, a fala né, da, da crença do povo. Numa praia carioca, escreve Stephanie Malice, aqui ela já vai citar uma escritora. Numa praia carioca, escreve Stephanie Malice, as pessoas parecem, tanto que ela põe aspas, ó, cobertas por um sobrecorpo, como uma vestimenta muscular usada sob a pele fina e esticada. tá? Mas quem disse isso não foi a autora, foi a Stephanie Malice. Então houve uma citação. Portanto, intertextualidade é explícita. Aí ela continua: são corpos em permanente produtividade. Que trabalham a forma física ao mesmo tempo em que exibem os resultados entre os passantes. São corpos mensagem que falam pelos sujeitos. O rapaz sarado, a loira siliconada, a perna musculosa, ostentam seus corpos como se fossem aqueles cartazes que os homens sanduíches carregam nas ruas do centro da cidade. Então, na verdade, olha só: isso aqui são as mensagens dos corpos. Então, tudo isso aqui não é mensagem dela, não é mensagem da autora, mas são as mensagens dos corpos, mensagem, tá vendo? E aqui, a mensagem dos cartazes, compra-se ouro, vende-se cartões telefônicos, belo espécime humano em exposição. Ela que faz uma ironia, né? Como se aqueles homens cartazes, né, que andam com os cartazes, colocando assim, compra-se ouro, vende-se cartões telefônicos e é, como se a pessoa bonita Tivesse também com cartaz, olha o meu corpo musculoso, né? O belo humano em exposição. Então já tem outra voz aqui, outra citação dos cartazes, isso é uma intertextualidade explícita. Aí ela agora fala só por ela mesma: a cultura do corpo não é a cultura da saúde como quer parecer. É a produção de um sistema fechado, tóxico, claustrofóbico, né? Que tem medo de, de ficar fechado. Nesse caldo de cultura insalubre, que não não demonstra nenhuma saúde. Desenvolvem-se os sistemas sociais da drogadição, ou seja, consumo de droga, incluindo o abuso de hormônios e anabolizantes, da violência e da depressão. Violência contra o corpo, né? Sinais claros de que a vida fechada diante do espelho fica perigosamente vazia e sem sentido. Bom, então ela usou aqui várias vozes. Ela citou a crença popular, a Stephanie Malice. Os corpos mensagens, o que, que eles dizem? Os cartazes. São quatro vozes além da dela, ou seja, polifonia. São cinco vozes. A voz da autora e todas essas outras vozes. Isso é um caso de intertextualidade explícita. Então, vamos fazer uma questão desse texto. As diversas vozes do texto, marcadas pela intertextualidade explícita, neste caso, caracterizam a polifonia. Veja a questão abaixo. Nos itens abaixo há uma junção de substantivo mais adjetivo. O item em que o adjetivo mostra uma opinião do autor do texto é? Invólucro muscular tem opinião quando ele diz isso que o, o adjetivo mostra uma opinião? Não. Praia carioca isso é uma opinião do autor? Também não. Pele fina também não. Loira siliconada? Não, isso é um fato. Agora, sistema tóxico, esse tóxico aqui mostra como que ela entende esse sistema. Então, isso é uma opinião da autora. Agora, nós vamos falar de intertextualidade temática, quando apenas o tema é aquilo que se focaliza no texto. Não tem nenhuma frase, não tem nenhuma citação do autor, mas o tema é o mesmo. Então, por exemplo, dois compositores... De música podem fazer músicas do mesmo tema, mas cada um tem o seu estilo. Aí a gente fala que é só intertextualidade temática. Ocorre entre texto que partilham o mesmo tema, mas se servem de terminologias e conceitos próprios. Os melhores exemplos estão na mídia em geral, nas matérias de jornais, durante um certo período em que o assunto está em foco, né? Porque aí você tem é, um jornal. Aborda notícia de um jeito, outro jornal de outro e outro de outro. Dependendo do público-alvo do jornal, você vai ter o mesmo tema, mas com textos diferentes. Isso é, é a intertextualidade temática. Entre revistas semanais, entre textos literários de uma mesma escola estilística, né, dois autores podem escrever sobre o mesmo tema, com completa é, diferença né, de estilo, ou de um mesmo gênero. Entre diversos contos de fadas e lendas, canções, livros, filmes, novelas, teatro, enfim, filmes e assim por diante. Existem vários filmes sobre o mesmo tema. Vou te dar um exemplo. É, aquele filme Se Eu Fosse Você, né? o filme brasileiro com o Tony Ramos e a Glória Pires. Tem o um e o um dois. O Se Eu Fosse Você mostra um tema de que houve mudança de espírito nos corpos. Mas nós já vimos vários filmes assim com esse mesmo tema: filmes americanos em que eles trocam, tem um que é um advogado solteirão, o outro é casado, e eles trocam de corpos, aí o outro tem que criar o filho, é uma bagunça danada, e troca de corpos entre homens e mulheres, entre pessoas de idades diferentes, entre pais e filhos, né? tem um filme americano que é a troca da mãe com a filha, e aí acontece que a mãe fica agindo como uma adolescente, e a filha adolescente acaba agindo como a mãe, e ela descobre um monte de coisa que a filha escondia dela, então são vários filmes com abordagens diferentes, mas o tema é o mesmo ou seja dois corpos em que há mudança é, do espírito né E aqui eu vou colocar um exemplo para vocês que também foi uma prova é, o primeiro texto do Eduardo Frieiro com o título petróleo. Os fatos desta vez deram razão ao Monteiro Lobato existe o petróleo resta saber e o grande escritor morreu antes que pudesse observá-lo. Resta saber se o cobiçado líquido brindará aos brasileiros com uma vida decente ou fará do país outra Venezuela, onde, há um quarto de século, se põe fora, sem proveito para o povo, a maior fortuna petrolífera da América Latina. Mil, 1948 esse texto. Então, observe, ele cita Monteiro Lobato, os fatos dessa vez deram razão a Monteiro Lobato, o texto Petróleo. Olha o texto do Monteiro Lobato de mesmo título, Petróleo. Esse produto é o sangue da terra. É a alma da indústria moderna, é a eficiência do poder militar, é a soberania, é a dominação. Tê-lo é ter o sésamo abridor de todas as portas. Não tê-lo é ser escravo. Né? O sésamo é, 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 o, é o, o grande portão. Abre-te, sésamo. Né? O sésamo é um portão. É ter o sésamo que vai abrir todas as outras portas. Né? E não tê-lo é ser escravo. Perfeitamente, né? essa fala do Monteiro Lobato. Eles têm o mesmo tema. Eles estão falando do petróleo, de ter o petróleo. É soberania, é poder, é dominação, e aqui ele está falando que a Venezuela joga fora por quatro séculos, não, não traz benefício nenhum para a população ter o petróleo, né? não tem poderio bélico, não tem dominação, não soube usar o petróleo. E o Monteiro Lobato fala exatamente a mesma coisa, é o mesmo tema, mas os textos são diferentes. E a questão diz o seguinte: a relação entre o texto 1 e o texto 2 está na presença do Monteiro Lobato ligado ao mesmo tema, petróleo, porque o primeiro texto fala do Monteiro Lobato e o segundo é o Monteiro Lobato, no fato de as palavras de Monteiro Lobato do texto 2 se realizarem no texto 1, na semelhança de preocupações com a riqueza do petróleo, na exploração dos países mais ricos sobre os mais pobres e no valor do petróleo como instrumento de dominação para tudo. Você deve estar olhando para essas cinco opções e deve dizer assim: todas estão certas. Todas. Realmente, se você olhar, todas estão certas se você estiver julgando o que, que se fala nos textos. Mas a pergunta não é essa. A pergunta diz qual é a relação entre um texto e outro. Porque olha só: quando ele fala, vamos agora de baixo para cima: o valor do petróleo como instrumento de dominação só tem no texto 2. Só tem aqui, ó, no texto do Monteiro Lobato dominação. O primeiro não fala em domínio não. O primeiro texto fala que pode o, o petróleo pode brindar uma população com uma vida decente, tá? O texto 2 é que fala que é uma soberania e dominação. Então a letra é só diz respeito ao texto 2. Na letra dele fala na exploração dos países mais ricos sobre os mais pobres. Também isso não tem no texto 1, um, só tem no texto 2. Ele só fala que a Venezuela joga fora Aquela riqueza petrolífera sem benefício para o povo, mas não fala que houve uma exploração de um país rico sobre ela. Quem fala de dominação é ele. Olha aqui, ó. Tê-lo é ser o César abridor, não tê-lo é ser escravo. Aí é a dominação, tá? É, na letra C diz na semelhança de preocupações com a riqueza do petróleo. Existe semelhança com a riqueza do petróleo? Olha só, ele é o sangue da terra, é a alma da indústria moderna. É a eficiência do poder militar, soberania, dominação, escravidão e abridor de porta. Ele não fala de riqueza. Quem fala de riqueza é o texto 1, não o texto 2. Então a gente também não tem aqui. É o fato de as palavras de Monteiro Lobato se realizarem, elas se realizam aqui nesse, no texto 1, do poderio militar, da soberania, elas se realizam no texto 1? Não. Ele fala exatamente de brindar com uma vida melhor para a população. Então, o que, que tem no texto 1 um, que também tem no texto 2? A presença do Monteiro Lobato ligado ao mesmo tema, o petróleo, porque num ele fala do Monteiro Lobato e o segundo texto é o Monteiro Lobato. Então, apesar de tudo isso aqui, você concordar que existem nos textos, não é a relação entre um texto e outro. Questão muito difícil. Agora a gente vai é, finalizar aí falando da... Intertextualidade estilística, que é muito difícil às vezes perceber, porque ela diz respeito a um estilo e não é, a explícita quando faz a citação, a implícita, a mais difícil talvez identificar seja a intertextualidade estilística, por quê? Porque você precisa reconhecer o estilo de algum autor de algum texto para reconhecer o mesmo estilo no outro texto, por isso que ela é difícil. Ocorre quando um produtor de um texto com objetivos variados, ele pode querer homenagear, ridicularizar, criticar, objetivos são variados, ele repete, ele imita, ele parodia certos estilos ou certas variedades linguísticas. Né? Então, por exemplo, ele pode imitar o som de um mineiro, o som de um português. Isso aí está imitando o estilo. Tá? Eu posso contar uma história, mas com sotaque português, ou falar algumas palavras né, com sotaque português. E aí, eu estou fazendo uma intertextualidade estilística com o estilo do português falar. Por isso que é difícil. Por exemplo, a linguagem bíblica. Ela é uma linguagem muito particular. Então, você pode perceber algum texto que tenha mais ou menos a mesma linguagem típica das escrituras, mas não ter absolutamente nada a ver com religião. Apenas está imitando o um estilo. O jargão profissional. Né? Quando você tem alguém. É, falando termos típicos do direito ou típicos da polícia ou típicos da medicina, tá? Então esses é, são os jargões profissionais que fazem parte da intertextualidade estilística, porque é o estilo de cada profissão falar. O dialeto também em cada lugar, você tem um determinado dialeto que são as variedades regionais, não é? Então você pode usar determinadas palavras dialetais para fazer essa intertextualidade do estilo de falar de alguma região e o estilo de um gênero, de um autor ou de um segmento também da sociedade, né? Você pode copiar um determinado segmento da sociedade, por exemplo, é, quando você tem programas de humor, isso aqui acontece muito. Ele pega o estilo de um personagem, cria de uma personalidade e cria um personagem para imitar o estilo daquele cantor, o estilo daquele ator, tá? Então essa essa intertextualidade é bem complicada de perceber. Eu aqui coloquei um exemplo é, de uma intertextualidade com o estilo bíblico. O texto-fonte é o Pai Nosso. E aí fizeram a oração do internauta, muito inteligente. Satélite nosso que estás no céu. Acelerado seja o vosso link. Venha a nós o vosso host. Seja feita a vossa conexão. Assim em casa como no trabalho. O download nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai nosso tempo perdido no chat, assim como nós perdoamos os banners de nossos provedores. Não nos deixeis cair a conexão e livrai-nos do spam. Amém. Eu achei essa intertextualidade inteligentíssima, porque além dela fazer uma paródia, porque isto é uma paródia do Pai Nosso, ela também faz uma intertextualidade com o estilo de oração, tá? Então ela tem as duas intertextualidades. A paródia, que é a intertextualidade implícita, e ela também faz a intertextualidade estilística é, com o, o estilo do texto bíblico, estilo é, de, de oração. Bom, a gente vai finalizando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. A gente fez algumas questões. Olhem novamente essa aula, estudem pelo material, porque em toda a prova você vai encontrar pelo menos uma questão de intertextualidade. Você vai me dizer, mas só uma questão? Mas uma questão pode ser decisiva para você. Às vezes você passa ou não passa por causa de um décimo, e esse um décimo significa acertar aquela questão que o seu concorrente não acertou. E eu desejo que você acerte todas as questões, que nós possamos fazer um ótimo trabalho juntos. Muito obrigada por assistir, tenha uma boa noite e um bom descanso.